essa coisa de gordo. Hoje você não pode falar nada de gordo. Não. Eu adoro É gordo. gordofobia. Eu adoro. A minha irmã é muito gorda. Sabe aquelas gordas que fazem barulho do nada? Fala, tudo bem? Faz tudo. Que é isso? Ela faz nada. Ué. Parece que engoliu o sorveteiro da praça. Com a buzina. Então, bicho. Esse é o tipo de situação que é piada, Ela faz barulho do nada. Ela faz um...